Você sonhou com as ondas do mar? Tem uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco? Diz o seguinte: Boa tarde, senhor Elias. Essa madrugada sonhei que me encontrava de frente para o mar, acompanhada por uma moça desconhecida. Nós víamos o mar recuar todo, e então eu a questionava o porquê daquilo e ela falava que era normal. Então eu chamei ela para sair da areia e irmos para a calçada. E então, quando voltamos os olhos para o mar, ele havia formado uma onda imensa na cor amarronzada. A água estava marrom. Então eu falei com a moça: Vamos sair daqui porque essa água não está normal. Saímos correndo e a água do mar chegou até a calçada onde estávamos. Mudanças muito positivas estão a caminho na sua vida, porque você conseguiu sair daquele estado que não estava sendo legal e suspeito, e você conseguiu ir para a calçada. Então, acabou tudo bem no sonho, então você está caminhando firme. O seu ponto de vista está coerente com aquilo que você prospecta de bom, de bem e de belo para a sua vida. Essa água, essa onda, esse marrom, esse agito, é porque você muitas vezes fica um pouco nervosa, você fica um pouco pensativa. Será que não teria como ser melhor a minha vida? Tem sensações ali que vão e vêm dentro de você igual se fossem as ondas do mar. E muitas vezes você pode ficar impactada negativamente, e isso pode representar insônia, inclusive. Por isso é muito importante que as pessoas ouçam meditação durante o sono. Bota a meditação tocar baixinho, até porque não é para a parte consciente ouvir, é para a parte subconsciente, tá? E a parte subconsciente ouve melhor quando o ser humano está dormindo, inclusive. Daí a pessoa passa a ter resultados melhores ali na saúde, em tudo que ela faz na vida desperta, tá? Mas ele é um sonho que fala disso aí precisamente, tá? Alegre-se, porque mudanças impactantes estão acontecendo. Por quê? Porque o que você viu no sonho eram ali eventos impactantes, tá? Mais impactantes, mais positivos. Esse é o que é o lado bom do sonho. É negativo quando a pessoa se afoga no mar, quando ela não consegue sair do mar, quando ela não consegue achar um ponto seguro, mas você nesse sonho aqui conseguiu chegar num ponto seguro. O que pode fazer uma pessoa também sonhar que ela se impressiona com as ondas do mar, ou ela se vê ameaçada pelas ondas do mar, é aquele medo que a pessoa tem de que não vai conseguir quitar as suas dívidas, não vai conseguir pagar o aluguel, está tendo problema para comprar comida, ou no trabalho as coisas não estão indo bem, ou ela tem pensamentos negativos acerca do passado, ela pensa muito no passado e vê o passado como um fantasma que ameaça o presente e o futuro dela. Nesses casos, a pessoa também pode sonhar ali que as ondas do mar estão subindo ou estão ali de alguma forma servindo de ameaça para o sonhador, tá? Mas o que importa é como o sonho termina. E se você acabou o sonho num lugar seguro, se acabou tudo bem, então na vida desperta é esta previsão, é a de que acabe tudo bem para o seu lado e os problemas serão transpostos, as barreiras serão sim vencidas. Prezado internauta, aqui embaixo na descrição deste vídeo eu tenho um link que leva você para uma página minha no Blogspot, onde todos os meus vídeos estão em ordem alfabética, o que facilita a sua pesquisa, porque torna a sua busca bem ágil e bem prática. Você visualiza com facilidade assuntos importantes, nem só acerca de sonhos, mas também acerca de expansão da consciência, desenvolvimento interior, arquétipos, entre muitos outros. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto,
porque se você chegou ao meu canal é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.